Coluna! Ai, que saudade! Querido, nossa, como você está empalidecido, menino. Oh, que saudades! Vamos embora daqui. Quero esquecer todas as merdas que passei aqui. Vamos embora. Vou fazer um lanchinho pra você. Minha avó! Menininho da vovó, você não tá com fome não? Vai comer nada não? Vó, você acha que da onde eu vim, vó? Tem bolinho caramelado da geladeira, vó. Bolachinha recheada, vó. Deditos de chocolate, vó. Vó, de onde eu vim? Eu comi o pão que o diabo amassou, vó. E sem manteiga. Eu tava pronto pra me dar bem, vó. Passagem comprada pra Nova Califórnia. Novela no meu nome, vó. Tudo por causa daqueles humoristazinhos, mercenários vendidos de uma unha, filha das unhas. Eles eram capazes de colocar droga na minha mochila, me jogar lá de cima do prédio da MTV. Se eu não fosse morto, eu estaria preso. Cala a boca, menino. Deixa merda. Você hoje é um merda, hein? Para com isso. O importante é que você tá vivo. Para de chorar de barriga cheia, rapaz. Tô com o telefone. Alô? É seu bolsa? Ô, seu Zé! Belezeira? Seu bolsa, tem um rapaz aqui que tá falando com seu vizinho. O quê? Vai subir aí pra te ver que tá com muita saudade. Vizinho? É o seu... Que isso? Pô, saudade de tu, meu camarada. Como é que tá, meu irmão? Porra! Aí, mudei pra casa do teu vizinhozinho agora aí. Ah. 4 meses tô morando aí, moleque. Porra, e aí, vó? Tamo aí nessas caras, não tão? Respeito, viu? Porra, respeito, irmão. Aí, fiquei sabendo que você ficou fudidão, hein, meu irmão, uns tempos atrás? Foi. Porra, comeram teu cu na cadeia? Vai, meu irmão. Tu para de botar pilha, hein? Não, meu irmão, porra, porque tá ligado, né? Também vacilãozinho, virar viado também é foda, né, maluco? Ô, meu irmão, tu para com isso, tu tá se achando malandrão. Tá por cima da carne seca, da carne louca. Aí, meu irmão, pô, tu não tá ligado, irmão, uns tempos atrás aí. Tô mandando lá em Cascatinha, maluco. Aí, fiz várias festas, vários churrascos, regado de geral pra geral lá, entendeu? Tá foda, meu irmão. Olha. Aí. Parabéns pra você. Eu vou sair fora aí, entendeu, vó? Vou nessa aí. Vou levar uma cadeirinha aqui. Tem uns moleques com os camaradas que estão jogando um FIFA 3 lá em casa, lá, demorou? Eu trago depois aí. Aí, boas. Fica ligado aí que tá um momento que sai do caralho aqui de macho aqui nesse AP aqui, entendeu? Abre o olho, moleque. Que? Valeu. Foi? Bem-vindo de volta. Não, nada não, você é brincadeira. Que é isso? Na hora, meu! No ID on the track, let the story begin. Begin, begin. Meu nome é Luiz Bossa, mas não sou o Bossal. O médico me disse que meu queixo é normal. Voltei com a pilha toda e não tô de brincadeira. Vou chegando de assalto, já puxando a sua cadeira. Tu cai de cu no chão e dá um gemido tipo assim. Eu chupo a tua pança e tu geme tipo assim. Por isso não tô de bobeira. Sou um puta de uma louca, estudei colégio de freira. Eu sofri bullying, mas agora cresci. Aqui tem café no bullying, eu quero se divertir. Por isso eu vou mandar um solo igual do Kenny G. Por isso não tô de bobeira. Vai tomar na sua cruzeira. Marinho, meu! Que é isso, meu? Como é que você entrou aqui? Meu irmão, o que você tá fazendo aí, meu irmão, com esse caderninho na mão aí, compadre? Tô vomitando todas as minhas angústias, meus ódios, minhas raivas. O tempo que eu fiquei calado, meu. Sabe como? Com rap. Rap, maluco? Rap? Porra de rap é essa, meu irmão? Rap eu conheço em inglês aí, de rap band, rap day, maluco. Porra, nada a ver esse bagulho de rap. Você tá por fora, você tá muito enfraquecedor assim. Minha avó aposentada do Inamps. Ah. Eu sou desempregado. Eu preciso fazer dinheiro, eu vou fazer dinheiro com rap. Hoje vai ter um encontro, às 3 horas da tarde, no centro da cidade, uma batalha de MCs de freestyle. Eu vou chegar lá e vou mandar cabuloso, cabulosão. Vou ganhar os R$5.000 de prêmio que tá com... É, tu acha que...
vou fazer um pão com presunto pra você. Vó, vó, não quero não. Não, não, com essa mão vai não. Comer, sim, vai que comer. Que é? Tem que comer, menino. Aí, meu irmão, vai comer um sanduíche então de peru junto aí, falou? Falou? Demorou então? Aí, boa sorte pra tu nessa parada que tu vai fazer aí de rap, né? Rap, essas porra aí. Vai se fuder mesmo, mas boa sorte. Valeu, meu irmão, vou nessa aí. Nem te fala. Não, não quero, vó. Não, não pode, menino. Que mão é essa aí? Só se for dirigindo, porque batalha comigo, você já tá caindo. Despachei mais um mala, pega seu boné, suas rimas e rala. Aê! Aê! Esse aqui é presente. Agora sim. Aqui é presente. Não, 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 ainda não, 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 não. Vai, vai. Eu sou Mr. Bolsa da Moca e vou falar. É, eu sou muito foda, rapá. E vou te dizer, pra tudo que você quiser saber, eu sou muita treta. Conheço uma menina que tem crise na teta e também cabelinho enrolado na buceta. Tá, preciso evitar pisar numa merda de puto pra não me cagar. Aí, galera, tá comigo ou não tá? Fecha comigo. Não, cara, esse cara merece um esculacha, vai. Manda ele embora na rima, vai. Você tem sotaque da moca, só fala coisa idiota. Nunca te vi com mulher, você não tem pau, tem xoxó. Tem uma pirzão, meu! Depois disso tudo é achar isso bonito. Você pensa que é malandro, mas malandro é o Joselito. Isso é bullying, peraí. Eu tenho direito. Tchum, tchá. Agora é minha vez, maloqueiro. Esses 5 mil são meu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 pra vocês. 12, 13, 14, 15, 16, 17. Peraí que eu tenho uma rima aqui anotada. É, só peraí, peraí. Peraí, corrente de plástico, fingindo que é ouro. Eu te esculacho, seu babaca, eu arranco seu couro. São puta de um gordinho, logo um trouxa, um bocó. Vai mamar leite nas tetas da sua avó. Puta do otário, seu escroto, salafério. Vou te botar de empregadinha, sem te pagar nenhum salário. Tem duas coisas, chama meu neto. Agora tu vai ficar quieto. Te dar um tapa na cara, te enfiar o dedo no reto. Só gritar um bom marreco, vai pular de cabeça no teto. Se ligou na ideia, seu moleco. Nossa, vó Lourdes, esse mundo do rap é muito hostil, hein? Aqueles rimeiros são puta de uns chacais atacadores. Preciso agora de muito descanso mesmo, sabe? Paz, sombra e água fresca. Ah, leque, sem noção! Leque, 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 leque,